Governador, bom programa de Água Doce, Penal do Sertão, esticando, governador. É, esse ano, graças a Deus, nós tivemos um ano bom de chuva, né? O sertão está verde, nós estamos recebendo o ministro Rogério Marinho num cenário como esse, o que é raro por aqui, mas as obras do Canal do Sertão são fundamentais. E o programa Água Doce também, que leva água dessalinizada para as pessoas por meio de perfuração de poços artesianos, porque aqui no sertão a gente tem que agir de maneira estruturante com as obras do canal, que vão levar água de maneira definitiva para as pessoas e para a inclusão produtiva, e também de maneira emergencial, com perfuração de poços, com construção de adutoras de engate rápido, levando água também em determinadas regiões por meio de carro-pipa, para que a gente possa minimizar os impactos da seca no curto prazo e estruturar o enfrentamento mais sólido a ela no médio prazo, com ações estruturantes. Então eu vou dizer hoje ao ministro Valões que é fundamental a gente concluir o trecho 4, só para rememorar as pessoas. Quando eu assumi o governo, o Canal do Sertão tinha 50 quilômetros com água. Agora, esse final de ano, nós vamos entregar o canal já com quase 125 quilômetros com água. Mas nós precisamos continuar o seu avanço. Para isso, é fundamental que o governo federal priorize os recursos para o trecho 5 do canal, que vai levar água do quilômetro 125 até o quilômetro 150. E assim a gente ir trabalhando para fazer o canal chegar até Arapiraca, para ele pegar as áreas, duas áreas distintas em Alagoas, pegar o Alto Sertão, o Médio Sertão e o Agreste. E assim a obra ser utilizada em sua plenitude. Ela já vem beneficiando bastante. Agora nós vamos fazer um conjunto de obras muito significativos, retirando água do canal. Já fizemos o sistema adutor do município de Inhapi, tirando Inhapi do sistema coletivo, e vamos tirar outras cidades do sistema coletivo. Vamos tirar Tapera, vamos tirar Carneiros, vamos tirar Senador Rui Palmeira, e isso vai tirar o peso dos sistemas coletivos e melhorar o abastecimento d'água como um todo no sertão alagoano. Isso é muito importante, porque será uma grande virada e com recursos novos nós vamos potencializar muito nesses próximos 2 anos os investimentos em abastecimento d'água aqui, sempre derivando a água do Canal do Sertão.